Não ata ser lida por tratar da primeira reunião da segunda sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura. Essa reunião destina a apreciar a matéria constante da pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A, comissão. a presidência informa recebendo o seguinte correspondência: O ofício da Secretaria de Estado e do Governo prestando informações relativas ao requerimento 1022 e 23: O presidente acusa o recebimento dos projetos de lei 1142 do segundo turno e 715. No segundo turno e 715 de 2023, no primeiro turno, o caso designou como relatora a deputada Ana Paula Siqueira. Essa presidência avoca para seis CIS dos projetos de lei 1030 de 2015 e 68 de 2023, ambos no segundo turno. Passa a primeira fase da ordem do dia, compreende a discussão e votação de parecer sobre proposições sujeita à apreciação de plenário. Projeto de lei 1209 de 2023, em primeiro turno, de autoria da deputada. Lenin, deputado Marquinhos, lemos que altera a Lei 15.075, de 1o de abril de 2004, que dispõe sobre a política estadual de apoio cooperativismo e dá outras providências. Na, na, uhum. na condição de relator, nós somos, é, vamos colocar em votação o requerimento de uma diligência. O deputado subscreve na condição de relator do projeto de lei 1.20923 23 de autoria do deputado Lenin Marquinhos Lemos, que altera a lei 15075 de 5 de abril de 2024, que dispõe sobre a política estadual de apoio ao cooperativismo e da outras providências, requer a vossa excelência no termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição baixada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Secretaria de Estado da Fazenda, Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Quase que se posiciona naquilo que respectiva competência legal sobre o, inteiro e o teor da proposição, especialmente quanto ao substitutivo número 1, um, aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em votação, o requerimento. Deputados que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo a segunda fase da ordem do dia, compreende a discussão e votação da proposição que dispensa a aposentação do plenário. Projeto de Lei 3.888, segundo turno. De autoria do deputado Gustavo Mite, que declara de utilidade pública, Associação Comercial, Industrial e Agropecuária de São Sebastião do Oeste, com sede nesse município, com relator da matéria, opino pela aprovação do projeto. Em discussão, projeto. Para discutir o projeto. E se essa discussão? Em votação, projeto. Como vota a deputada Ana Paula. Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oscar. Voto sim, presidente. Eu também voto sim, aprovado. Requerimento, requerimento número 5.487, de 2024, em turno de autoria do deputado Ana Paula Sequeira, que requer seja formulado voto de congratulação com Karine Cristina Pereira, por sua trajetória de sucesso como empreendedor no segmento da beleza em João Malevares. Em votação, aos deputados que a própria permaneça como estão. Aprovado. Passa-se a, passa a terceira fase da audiência, compreende o recebimento da discussão e votação de proposições de com, comissão. Indaga os deputados se a matéria apresentada nessa fala. Deputado Ana Paula. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o deputado Oscar. Presidente, eu quero cumprimentá-lo, cumprimentar a deputada Ana Paula, cumprimentar o deputado Vitório. E aqui eu quero abrir e fazer um convite muito especial à nossa Comissão de Desenvolvimento Econômico, eu, Oscar, o no nosso mandato, fez um convite muito especial ao prefeito de Gramado. Nesto para que pudesse vir ao norte de Minas Gerais para poder mostrar suas experiências, apresentar Gramado, como que Gramado no Rio Grande do Sul se tornou uma potência nacional de turismo. Como nós entendemos que o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento regional, a interiorização do turismo em Minas Gerais, no norte de Minas Gerais, tem muito a ver do início do turismo e o desenvolvimento de Gramado. Então, eu convidei o prefeito, né, já está no terceiro mandato, né, ele, como prefeito, por três vezes é prefeito de Gramado tem muito contribuído com esse desenvolvimento. Nós o convidamos, e na quarta-feira próxima, dia 28, do 2, às 9h30, lá na CDL de Montes Claros, na Avenida Dr. Sidney Chaves, 449, no bairro Edgar Pereira. Ele estará discutindo com todos os interessados. Quem que nós convidamos? Estamos aqui fazendo convite aos prefeitos, aos secretários de, de desenvolvimento econômico, aos secretários de cultura, aos secretários e diretores de turismo das prefeituras, bem como os órgãos que têm a ver com o turismo, com o desenvolvimento econômico, que provocam e que têm interesse para poder ouvir a experiência de case de Gramado. Gramado é hoje uma referência nacional, é uma das cidades que mais recebe turistas em nosso país. E ele vem para mostrar como de verdade desenvolver esse turismo rural, agrícola, e que lá na região é muito forte. As cachoeiras, as feiras livres, é, as visitas, as figuras rupestres, e a tudo que nós temos que nós podemos explorar, desde a gastronomia as visitas culturais, e que isso em gramado deu muito certo. Então, eu fiz esse convite especial ao prefeito Nestotissot prefeito de Gramado, e ele nos atendeu e estará em muitos claros no próximo dia 28, 2, às 9h30, na CDL. Fiquei muito feliz pelo aceite do prefeito e estarei mais feliz ainda se todos os secretários, todos os prefeitos e todas as pessoas que estão sendo convidadas, é, que puderem participar e tirarem proveito desse grande encontro que gerará desenvolvimento econômico para o nosso Estado de Minas Gerais. Então, quero deixar aqui, presidente... Deputado Roberto, o convite à nossa comissão e o convite também a todos os mineiros para essa experiência especial em Montes Claros. Convite reforçado. Irei receber o prefeito de Gramado, Rio Grande do Sul, neste dia 28 às 9h30 lá na CDL de Montes Claros. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Oscar. Registro aqui a presença do deputado membro dessa comissão, deputado Vitório. Indago se ele deseja fazer uso da palavra. Sobre a mesa, requerimento do deputado Enes Cândido, que recebemos e passa a votação. O deputado, subscreve nos termos do artigo 100 do regimento, seja realizada audiência pública para debater as fontes de custeio para os consórcios públicos municipais e sua ampliação. Em votação, requerimento. Deputados, que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Cumprindo a finalidade da reunião, a Presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a elaboração da ata e encerra os trabalhos.